São 5 horas e 53 minutos em Manaus. Obrigado pela sua audiência em todo o Amazonas. É a Nova TV em Tempo com 6 horas notícias. E nesse momento nós vamos ao vivo com a Meixa Piama, que traz os destaques ali, ó, das ocorrências da noite. Mei, muita morte. Como é que foi aí? Como é que tá sendo essa madrugada? Muitas ocorrências? Bom dia mais uma vez. Pois é, Bruno, vamos com as ocorrências policiais atualizadas. Olha, na tarde de ontem, um homem foi executado com vários tiros na região da cabeça. O crime aconteceu no bairro São José dos Campos, na zona leste da capital. Ele foi identificado apenas como Sandro. Para a polícia, esse crime pode estar relacionado a um acerto de contas pelo tráfico de drogas. E ontem, um casal foi preso, suspeitos de terem participado de um assalto a uma loja de créditos em dezembro do ano passado, no bairro do São Francisco, na zona sul de Manaus. Eles foram flagrados pelas câmeras de segurança e levaram do estabelecimento aproximadamente R$ 86 mil. Outros três suspeitos também são procurados pela polícia de terem participado desse crime. E um professor foi preso suspeito de cometer estelionato. Ele se passava por funcionário da Seduc. E o mais inusitado é que ele foi preso no momento em que ele vendia duas vagas às duas mulheres. Mais de 20 pessoas foram vítimas desse estelionatário. Essas foram as notícias de hoje e amanhã eu volto com mais informações atualizadas e quentinhas para todos vocês. Gabi, Bruno, eu volto com vocês aí no estúdio. Essa é a Meixa Piama ao vivo trazendo as ocorrências da noite. Você viu aí, né, que o casal, infelizmente, para eles acabou a criminalidade, né? Aí às 10h15, o Luiz e o Valdir vão trazer e meter pauleira neles aí. E o outro que vendia vaga ali da Seduc, que coisa, né? 5h55, você vai sair de casa daqui a pouquinho para trabalhar, mas você vai sair bem informado e saber, lógico, né, Gabi, a previsão do tempo. Como é que tá hoje? Isso mesmo, Bruno. Você que já está se preparando para sair de casa. Hoje, durante a madrugada, quando a gente estava saindo para vir trabalhar, já deu uma chuva e uma chuva forte. Olha, essa semana também, durante esse segunda, terça, foi dia de chuva e vamos ver como é que está a previsão do tempo para a capital e no interior. Em Manaus, o tempo é de coberto durante a manhã e com muitas nuvens à tarde, mínima de 25 e a máxima de 32 graus. Vamos agora para Tabatinga, lá na região da fronteira, no Alto Solimões. Tempo encoberto durante a manhã e com muitas nuvens à tarde, mínima de 24 e máxima de 30 graus. Agora vamos para a Ilha Encantada, Parintins. Tempo encoberto, terra dos bumbás durante toda a manhã e com muitas nuvens à tarde, mínima de 25 e máxima de 31 graus. Em Manicoré, tempo encoberto durante a manhã e com muitas nuvens à tarde também, mínima de 24 e máxima de 30 graus. Bruno? Hoje é quarta-feira, dia de quê? Faixa liberada ali na Ponta Negra, na zona oeste de Manaus. E olha que tem muita gente aproveitando esses espaços públicos aqui da cidade para se exercitar, principalmente depois de um longo dia de trabalho. E para ter qualidade de vida, não é preciso gastar nada, basta ter disposição. Olha só. Ponta Negra, zona oeste de Manaus. A principal avenida do bairro cede uma das faixas a uma atividade longe do caos do trânsito do dia a dia, o exercício físico. Aqui, centenas de pessoas se exercitam em busca de uma boa forma e uma vida mais saudável, assim mesmo, ao ar livre e longe dos equipamentos das academias. Então, nesse espaço livre, eles vão ter todas essas possibilidades, vão estar buscando realmente o que é essencial através da atividade física, que é melhorar o seu condicionamento, melhorar também a questão do peso corporal e evitar doenças, que eu acho que a qualidade de vida é o ponto primordial aí. E o lugar ganha adeptos de todas as idades. Márcia, por exemplo, trouxe toda a família para se mexer. Nós estamos em 8 aqui, todo mundo está se divertindo na zumba, alguns de bicicleta, outros correndo. É uma forma de procurar saúde. Os exercícios físicos podem ser agradáveis e não precisam ser tediosos. Algumas combinações podem tornar a prática cada vez mais prazerosa, como fazer na companhia de um amigo ou mesmo em grupo. É o caso de Dona Isabel, que vem acompanhada das colegas de trabalho. A motivação dela contagiou as amigas. A saúde, em primeiro lugar, a saúde, não é? Ter uma vida mais saudável,
E eu acho que é isso, isso faz parte da vida, né? E não para por aí, não. Quem quer se manter de bem com a vida deve se exercitar o quanto antes. Em casa, na rua, na academia. O importante é se mexer, mesmo que seja cedo demais para alguns. Dona Isabel contagiou mesmo, hein, Bruno? Demais. Que bacana, né? Tem praticado exercício? Olha, vou te contar uma coisa, sabe, Gabriela? Sim, Roxinha. Domingo eu tava falando aqui pro nosso diretor que domingo eu tava de plantão aqui na nossa TV. E vou te contar uma coisa, vale a pena ir para essa faixa liberada ali da Ponta Negra, né? Porque além de você se exercitar, você vai ver muita gente bonita, olha. Legal. Vai se apaixonar a cada andada. Deu uma enrolada. E você, Gabi? Aí, hein? E você, Gabi? Então, a gente vai começar a praticar. Hoje é quarta e hoje tem, né? Hoje tem faixa liberada. Quiser participar, apareça por lá, viu? Tá convidado. Olha, 5h59, 6 horas notícias. Acabou para você que mandou a sua foto. Amanhã, cedinho, a gente mostra no quadro Já Acordei. A gente encerra o nosso 6 horas mostrando imagens da Djalma Batista. Bom dia, Gabi. Bom dia, Bruno. Bom dia para você. Muito obrigada pela sua companhia. Bom trabalho.